Sabemos que uma boa noite de sono é indispensável para mantermos tanto a saúde física quanto mental em ordem, não é mesmo? E o ronco é um dos fatores que contribui para prejudicar a qualidade do seu sono. E se você não ronca, provavelmente conhece alguém que sim. E se você dorme ao lado de alguém que costuma roncar, também acaba sofrendo muito com isso. E no vídeo de hoje eu vou compartilhar com você algumas dicas que irão te ajudar e uma receita caseira maravilhosa para dar um fim no ronco e conseguir dormir bem melhor. Olá, amigos! Sejam todos muito bem-vindos ao Natural TV. Quem ronca a noite toda sabe que não consegue ter uma boa noite de sono e não consegue descansar como devia. O ronco é um som que ocorre quando se respira através da boca e do nariz enquanto se está dormindo. Mas não é apenas o ruído que é o problema. O ronco traz vários desconfortos e até mesmo problemas de saúde, como a apneia, por exemplo. Além de causar sonolência durante o dia, baixo rendimento em suas atividades, fadiga e até mesmo alterações de humor. E se você sofre com isso, saiba que existem diversos fatores que podem prejudicar ainda mais essa situação, como o nariz entupido, excesso de álcool, tabagismo, alergias, sobrepeso e até mesmo a idade. Pois na medida que a idade vai avançando, temos a tendência de roncar com mais facilidade, pois com o tempo perdemos massa muscular, o que cria flacidez em nossa garganta e evita que o ar passe corretamente. E existem muitas dicas que nos ajudam a diminuir o ronco. E iremos conhecer agora. Aproveita e já me conta aqui nos comentários se você costuma roncar ou se conhece alguém que sofre com isso. E já compartilha esse vídeo com ela, tá bom? Ela vai te agradecer. E fique comigo até o final deste vídeo, pois vou passar para você uma receita de um suco anti-ronco que é excelente e que você vai adorar. Você sabia que o seu travesseiro afeta muito o ronco? Isso mesmo. Quando melhoramos a inclinação da nossa cabeça, isso pode ajudar para que as vias respiratórias permaneçam mais abertas durante o sono. Então, tente dormir com um travesseiro mais alto ou tente adicionar um travesseiro extra. Além disso, a posição que você dorme também interfere bastante. Dormir de barriga para cima, por exemplo, força a sua língua de volta à garganta, o que pode bloquear a passagem do ar. Dormir de bruços também facilita o ronco. Por isso, tente dormir de lado. Assim você irá conseguir diminuir o ronco. Manter o peso em ordem também é muito importante, pois o excesso de peso pode dificultar a passagem de ar pelas vias aéreas. Então, perder peso não só irá ajudá-lo com o seu problema de ronco, mas também irá ajudá-lo a viver bem melhor. Além disso, evite fumar e ingerir bebidas alcoólicas, especialmente antes de dormir, pois esses hábitos prejudicam a passagem do ar pelo nariz e contribuem para o surgimento do ronco. Além dessas dicas, você pode também experimentar fazer um gargarejo de chá de hortelã antes de dormir. É só colocar um punhado de folhas de hortelã em uma xícara de água quente. Deixe em infusão até esfriar. Coe e faça o gargarejo. Vai ajudar bastante. O óleo essencial de eucalipto também é ótimo para ajudar a acabar com o ronco. É só colocar 5 gotinhas de óleo essencial de eucalipto em 1 litro de água fervente e inalar o vapor por alguns minutos antes de ir dormir. E você sabia que a cebola e o sal também são ótimos para combater o ronco? É só cortar uma cebola de tamanho médio e colocar num prato ou em uma travessa qualquer. Polvilhe um pouco de sal sobre as cebolas e deixe a travessa ao lado de sua cama enquanto você estiver dormindo. O aroma desses ingredientes irá te ajudar a melhorar a respiração e a aliviar o ronco. Todas essas dicas são ótimas para te ajudar a combater o ronco e assim melhorar a qualidade do seu sono. Mas agora, como prometido, eu vou compartilhar com vocês a receitinha poderosa conhecida como suco anti-ronco. Anote os ingredientes: um pedaço pequeno de gengibre, uma cenoura média com casca, uma maçã com casca e sem sementes, bem higienizada, o suco extraído de um limão
e 250 ml de água. Primeiro, corte a cenoura e a maçã em pedaços. Agora, coloque todos os ingredientes em seu liquidificador e bata tudo muito bem. De preferência, beba sem coar e também não adoce. E beba sempre meia hora antes de ir para a cama. Gostaram do vídeo de hoje? São dicas preciosas e que podem te ajudar bastante. E aproveita para deixar aquele joinha aqui no vídeo. E para eu saber que você gostou e que esteve aqui comigo, peço que deixe um emoji de coração aqui nos comentários. E eu te convido a se inscrever aqui no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. Agora que você já aprendeu algumas dicas para te ajudar a parar de roncar, é só você testar aquela que mais te agrada e ver qual delas funciona melhor para você. Obrigada pela sua companhia. Um forte abraço e até o próximo vídeo.